só mais um. Vamos embora! Aqui tem um cima! Cima! Mas eu acho que isto se adapta a qualquer um que tenha o sonho de fazer diferente na vida. Com o perfume vai ajudar. Mas uma apresentação assim muito sensual. Pensei que era assim uma coisa mais... Tinha em mente assim uma coisa assim mais... O quê? Mais chique e cheio de Grey. Então, mas ela estava bem que não. O início foi ou não foi? Pronto. Eu ainda não cheguei ao ponto de vir também de lingerie. Mas nunca se sabe que a vida guarda sempre surpresas. Não ponderei. Não, até porque achei que vir de smoking fazia a graça de vir de homem, quando o perfume é de facto para o homem. A sensualidade tem muito a ver com os mitos de que os homens gostam muito de ver as mulheres de lingerie e muito sensuais. Aliás, tudo isto parte da ideia do filme. O filme foi a primeira coisa que nos surgiu e depois sim toda esta construção num palco como a Moda Lisboa, que abriu as portas a que eu pudesse apresentar o meu perfume aqui na Semana da Moda do país, o que me deixa muito orgulhosa, sinal de que o trabalho está a ser conseguido e está a ser bem feito. Cristina, sempre tem um império? Não, só se for dos sentidos. Já não sei. Cristina, mas quem ajudou a criar este perfume para um homem? Como sempre, é assim, a fragrância foi criada tal como foi criada a feminina. Aliás, quando foi criada a feminina, ficámos logo com a ideia de um dia virmos a criar a fragrância masculina. Surgiu um ano e tal depois, até porque o sucesso da primeira fez com que fôssemos adiando um bocadinho esta saída da fragrância de homem, mas o que é certo é que depois ela chega e chega como um fechar de um ciclo, porque a embalagem é igual, o nome é igual, mudam apenas as cores e até o Rodrigo vem para fechar aquilo que tínhamos iniciado com o meu. Fazia-me sentido que isso acontecesse. Eles casam bem os dois. Há quem diga que há aqui pormenores iguais nos dois. Portanto, deve ser o meu sonho de casar, que continua até nos perfumes. Cristina, mas deu a cheirar a muitos homens este perfume. Não, eu cheirei este perfume e disse é este.
nada e não odeia cheirar a mais ninguém. Eu sabia que era isso. Nem o Tiago? Nada, nada. O Tiago ainda não usa perfume, a não ser aqueles do Panda e essas coisas do género. Mas era usar o meu. Não, aliás, o meu esteve muito guardado em segredo, como tudo isto, muito guardado em segredo até hoje, mas foi exatamente como eu tinha imaginado. Surgem muitas ideias de como apresentar isto. Cada vez mais eu percebo que as pessoas colocam em mim a exigência de os surpreender, o que é muito difícil. É cada vez mais difícil. É cada vez mais difícil, até porque tento lançar as coisas sempre de uma forma grandiosa, excêntrica, o que vocês quiserem chamar. Eu tenho perguntado se tem já um império, já tem perfumes, revistas. Roupa não tem. Tenho uma loja de multimarcas onde vendo muita roupa, mas não tenho isso. Não, não vem, até porque eu acho que não combina comigo, não combina com o meu percurso, não faz sentido a lingerie, embora eu aceite as propostas consoante aquilo que eu acho que me vai acrescentar alguma coisa. E o perfume foi uma surpresa desde o início, até a forma como começou toda a história. Foi uma surpresa tudo aquilo que aconteceu depois nos vários países. Acabo de chegar na Suíça, onde estive com muitos e muitos portugueses que por lá trabalham também, alguns deles associados à LR. E faz sentido continuar aqui. As pessoas respeitam-me porque estão do meu lado, porque me deixam fazer as coisas como eu quero. E tive hoje aqui as pessoas de quem eu gosto. O Cifrão foi importantíssimo, foi ele que comigo preparou toda a coreografia. Mas ele não teve que comer, não? Teve, só que já foi dele nos vestidores. É o Cifrão, é o homem de vestidores muitas vezes. Mas fez-me o olhar dele antes de eu entrar, fez-me toda a diferença. E aqui eu vou buscar um bocadinho a força do dança, porque nós nos tornámos muito unidos nesse momento. A dança que esteve aqui presente também, o Dark, que curiosamente começa por Dark, e foi uma coincidência, mas teve muita graça, só percebemos depois que o evento se chamava Together in the Dark, e portanto foi, sim, ele vai estar na tua cara, não é estranho, vocês já sabem, e portanto foi um reunir de condições que a mim me deixou muito feliz, mas devo confessar que foi talvez os dias em que estive mais nervosa na minha vida. Porquê, Cristina? Porque eu nunca desfilei desta forma, porque não é um ambiente que me seja natural. Toda a gente dizia, mas tu na televisão até falas para mais pessoas do que vão estar ali. Mas eu sabia que não me queria rir até encontrar o Rodrigo lá ao fundo. Não sabia o que é que as pessoas me iam dizer à minha passagem. Estava assim um bocadinho, e agora? Como é que vai ser? Mas não vi ninguém, só olhei para a frente até conseguir fazer aquilo. Cristina, porquê que não apresentou isto para toda a gente? Ou seja, porquê que não abriu? Vocês não sabem, mas toda a gente viu hoje, acompanharam através da minha página das redes sociais, sim. Porque a campanha é uma campanha muito sensual e fazia sentido para nós que a criámos que começasse dessa forma, como se alguém se tivesse apoderado das minhas páginas até aparecer aquela fotografia, a primeira de todas, que era já um pedacinho da foto de campanha e que é também capa da revista, e que as pessoas passassem o dia a não perceber o que é que estava a acontecer. Vocês sabem que eu gosto de fazer as coisas dessa maneira. Corri o risco de algumas pessoas dizerem que se sentem um bocadinho enganadas por tudo aquilo que foi feito, sem problema algum. Acho que depois deste final percebem que tudo isto fez parte de um caminho e de uma construção até chegarmos ao fim. Não, os meus seguidores conhecem-me bem, sabem como é que eu faço as coisas. Cristina, e com lingerie ou sem lingerie? Sim, eu tenho, está aí debaixo do vestido. A desfilar ou não desfilar, a verdade é que está-se uma mulher cada vez mais sensual, sente-se mais sensual, mais confiante. Sinto, eu tento contrariar um bocadinho a idade, porque tenho quase 40 e acho que todos nós nos devemos cuidar para estarmos cada vez mais bonitos. Eu sinto muito bem, eu acho que a felicidade que nós sentimos é que nos faz brilhar ou estarmos mais bonitas. E nesse aspecto eu estou numa fase muito feliz da minha vida e, portanto, tranquila com tudo, com o meu corpo, com aquilo que eu sou, com aquilo que quero ser e com aquilo que eu não sei que vou ser, mas que estou à espera. Temos os 4-0, os 40. Temos aqui? Não percebi. Temo. Ai, nada, de todo. Então, se vocês estão a dizer que eu estou mais gira agora do que estava aqui, não temo de todo. A idade traz-nos, acima de tudo, segurança. Eu sinto cada vez mais isso. Estou uma mulher muito mais segura, uma mulher capaz de enfrentar os desafios com nervos, é certo, mas sem medos. E, portanto, que venha aquilo que vier, eu estou cá. Estão a falar em desafios. O que é que falta fazer? Já tem tanta coisa. Eu não tenho muita coisa. Aquilo que eu tenho, tento é fazer muito bem feito. Acho que é essa a diferença. E falta-me tudo aquilo que eu um dia vier a achar que é importante para mim. Que é o que deve fazer qualquer pessoa. E falar em desafios, pronta para mais uma edição
da tua cara não é estranha. Estou, é um formato que a nós nos agradou muito, foi um formato de um sucesso extremo, dadas as muitas edições. Mas já foi gravado. Vai, e isso é, temos que confessar, eu e o Manel gostaríamos muito mais de ele vai ser gravado como se fosse em direto, portanto, as coisas vão estar todas lá. Só não estão na mesma hora ao público a assistir, vão ver depois, mas o formato é um formato que as pessoas adoram, que as pessoas já têm algumas saudades e, portanto, muito feliz por este regresso e mais ainda pelo lote de concorrentes que eu não vou falar, mas que vocês vão saber. Gosto de todos porque todos eles também passaram pela minha formação. Oh, Cristina, mas diga-me lá uma coisa. Sim. Disse-me há bocado que ainda não tinha mostrado a ninguém o perfume. Entretanto, já recebeu muitas mensagens dos homens da sua vida sobre o perfume? Já, de todas as pessoas que aqui estavam, que são importantes e que alguns deles sabiam ao que vinham. Porque eu queria que eles estivessem aqui mesmo e o convite foi feito de mistério. Há muita gente que não veio porque não sabia e se achava que isto era uma festa da moda Lisboa, eu fiz questão que não se soubesse mesmo. E só três ou quatro que eu queria. O Manel sabia? O Manel sabia, o Manel está no Porto, teve que ir trabalhar hoje e por isso é que não está aqui, enervadíssimo. Porquê que tem uma moda Lisboa, não outro, uma coisa própria sua? Porque eu achei que fazia sentido ser aqui, porque este é um espaço que reúne várias condições que a mim me despertavam a atenção, porque eu nunca tinha desfilado numa moda Lisboa e porque o desfile em nome próprio desta vez e na apresentação do perfume. Acho que isto nunca aconteceu também no país, é a primeira vez que a moda dá espaço a que uma figura lance um produto dentro da Semana da Moda Nacional e sendo um perfume que tanto tem feito também por aquilo que é português pelo mundo fora, deixa-me a mim muito feliz. Obrigada a Deus. Quero mais algo disso. Eu vou querer tirar uma foto do Rodrigo. É um produto que não cheira bom aí. Agora deixa eu só Boa, Mariana!